Oi pessoal, eu vou mostrar aqui para vocês como fazer um aplicativo no Livebook. Então aqui eu estou no meu Livebook que eu tenho lá no fly.io e eu peguei esse código aqui. Esse código é exatamente o que o Valim é, criou no vídeo dele. Eu vou deixar o link para o Gist com, com esse código aqui. O que ele faz é, ele instala o Kino, ele cria um frame, depois... Dentro desse frame, ele coloca um campo para nome, um, um campo para mensagem e cria um form onde permite que você digite aqui: olha, um nome e uma mensagem. Então, o nome da pessoa que está mandando mensagem e a mensagem: Olá, Joe. Se eu clicar aqui, não vai acontecer nada porque eu não fiz justamente essa parte aqui onde ele fica esperando a mensagem. E deixa eu traduzir aqui, nome e mensagem são é, obrigatórios. Que é no vídeo do está em inglês. Então ó, aqui eu avalio isso aqui. Então quando, agora quando eu clico aqui em enviar, apareceu aqui Olá Joe. Só que, ok, isso aqui é um, é um Livebook, mas eu quero transformar isso num aplicativo. Então eu vou aqui. É, deixa eu apagar. Eu já tinha feito isso aqui. Então olha, eu vou configurar. E eu vou chamar de. Meu aplicativo de chat. Eu já tinha feito isso. É, eu não vou colocar uma senha nele. E eu vou chamar ele de única sessão. Clico aqui em deploy. Já está lá, ó, apareceu aqui o link. Agora eu vou copiar esse link e vou abrir. Deixa eu tentar abrir uma janela incógnita. Cadê a janela? Tá aqui. Então, eu vou deixar essa janela aqui do lado e vou criar uma outra janela também incógnita. Pronto, agora eu vou deixar aqui. Então, olha, aqui eu vou colocar Joe Olá, Robert. E Robert. Olá, Joe. Então, olha, quando eu clico aqui para enviar, apareceu Joe. Olá, Robert, aqui. Apareceu também aqui do lado. Se eu clico aqui, a mesma coisa. Se eu pedir para enviar uma mensagem em branco, ele diz: nome e mensagem são obrigatórios, mas só mostra aqui, não mostra aqui do lado. Mesma coisa aqui. O problema é que ó, ele fica. essa mensagem de erro ela não some, mas ok, isso é um, um, um exemplo de um aplicativo no Livebook. Por que, que isso é interessante? Porque vai acontecer a Spawn Fest. E nessa Spawn Fest vai ter uma categoria de Livebook App. Vou assinar um dos juízes. Vai ser o Hugo Baraúna, que a gente já entrevistou lá no LX em Foco. Então, a Spawn Fest é uma competição, vai acontecer no final de semana, 28 e 29 de outubro, daqui a 67 dias, mas hoje você tem que se inscrever um pouco antes. E você concorre a prêmios. No caso aqui da, da categoria Livebook, se você for aqui em Prizes, são 750 dólares em cartões de presente da Amazon. Ó, vamos voltar aqui. ó. Deixa eu. Ele ainda está aqui, com a mesma informação aqui. É quando você faz uma atualização. Agora eu vou mudar aqui, Adolfo. Posso colocar, Oi, Robert e Joe. E apareceu ali. É isso, pessoal. Um vídeo curto, somente para mostrar como você pode fazer um Livebook app ou um aplicativo do Livebook.